Salve, salve, galerinha do canal, meu game favorito. Como que vocês estão, galerinha? Espero que vocês estejam bem. Se você curte Stumble Guys e curte minha evolução aqui, deixa o likezão aí embaixo. Se inscreve, compartilha e ativa o sininho de notificação pra não perder nada. 3, 2, 1, bora aqui pra nosso primeiro round. Aí deu uma cacetada ali, mané. Não é brincadeira, hein? Esses caras batem ali. Ai! Ainda consigo, hein? Eu acho que ainda consigo chegar em. Em quinto, sexto. Não deu, galerinha. Ih, não deu, não deu, não deu. Mas agora vai dar, hein. O cara vai descendo escorregando, hein? Sim, galera, classificado com sucesso, hein? Pra ver o que, que vai vir pra nós agora, hein? Tem splash. Deu bom no finalzinho, hein? Ih, galera, agora é Lazy Trace, hein? Finalzinho aqui, vai. Finalzinho aqui vai ser brabo, hein? Finalzinho vai ser brabo, hein? Finalzinho vai ser brabíssima. Fala da mãe. Aí, deu um muro em mim e caiu, mané.
que dá, hein? Esse que dá, hein? É o karma, né, galera, que fala. É o karma que fala, né, galerinha. É o karma, né, mané. Universo. Oh, o que aconteceu? Quem levou? Rodrigo 241. É, galerinha, valeu. É isso aí. Se você curtiu, deixa o like aí embaixo. Se inscreve, compartilha. E ativa o sininho pra não perder nada. Tamo junto, até a próxima. Valeu, fui.